estamos aqui em Garuva, o nome do lugar aqui é... É o que eu vi ali atrás na plaquinha, São João Abaixo. Eu vou dar uma pausada aqui no vídeo que eu quero mostrar uma coisa bonita que tem aqui depois desse bananal. Vamos ver o bananal aqui. Aí, ó, bananal para um lado, bananal para o outro. E agora eu vou dar uma pausada, já mostro o que eu quero mostrar para frente. É, chegamos aqui na... Onde eu queria mostrar. Aqui é Palmito. Aí, ó, lá é bananal. Mais bananal. Aqui, ó, que vai ter ele pro lado de baixo. Estrada ruim.